Salve, salve, amantes da simulação, Marcos Drummond aqui com vocês mais uma vez para falar de SG Premium Skins e o casamento com modshop.com.br, esse belo Santa Cruz, essa belíssima versão Santa Cruz G7800. A gente está com a versão suja. Vamos fazer uma pequena viagem, prometo. Peço a vocês que acompanhem a gente até o final dessa viagem. Assista o vídeo até o fim, compartilhe com seus amigos, com seus colegas. Dê o like, comente, se inscreva no canal e siga a gente no Instagram, tá bom? Essas atitudes são muito importantes para a gente. Então esse vídeo aqui é um oferecimento de SG Premium Skins em parceria aí, né, com a modshop.com.br. premiumskins.com.br mais modshop.com.br. Vamos lá. Hello everyone, I'm Marcos, I'm from Brazil and now I will show you again now dirt skin version. Now is a dirty skin version Recalculando, for Santa esqueça aí, Cruz calculando uma nova rota. Company in Bom, black vamos encontrar version, uma nova rota. right? Continue à direita e This is depois continue this recalculando is a rota. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Calculando uma nova rota. This is a boost mode made modshop.com.br. This is G7 1800 double decker bus Marco Polo, right? Last week we made Siga em frente. We made a travel Prepare-se para using virar à direita. we made a tour and Vire à direita. we use it A Santa Cruz skin. Santa Cruz back version, but it's not dirty. It's clear, right? Today is a dirt skin. It's an amazing idea. I really like this. And this skin was made Prepare-se para virar à esquerda. By SG Premium Skins. .com.br, right? Vire à esquerda e depois vire à direita. Então, povo, é isso. Hoje a gente está usando a skin da Santa Cruz para o G7 1800. Muito bonito. A skin tá suja, né? Diferente.
Eu gostei dessa ideia, confesso. E a qualidade dos mods, realmente, do mod e da skin, realmente são impressionantes. Então, todos os dias, às 9 horas da noite, de segunda a sexta, a gente vai estar lançando aí uma pintura, uma opção de skin Aqui diferente. estamos, são e salvos. Tudo preparado, podemos partir. Então é isso, vamos lá. É isso, pessoal. A gente está mostrando para vocês agora a variante, né, da skin que você leva, né, ao Prepare-se para comprar a virar à skin esquerda. limpa, né, normal. Você ganha uma suja, né? Então você tem duas pinturas para você poder brincar Vire aí, à esquerda. uma simulação no barro, lugar que seja. Sei lá quais são os. Como você simula, né? Eu não sei como é que você simula, mas é bem legal, né? Então, assim. Sempre peço, né, para as pessoas não compartilharem os arquivos, né? Igual esse mod do Buzz é feito na ModShop, vou compartilhar o endereço dele com vocês. Dá uma passadinha lá, é bem bonito para quem gosta, né?
né, de ônibus. Eu tô rodando, eu rodo no Promotes, tá? Prepare-se para virar à direita. Eu, de certa forma, concordo que... Vire que quem faz direita. O mod de ônibus tem a obrigação de fazer passageiro, né? Eles fazem o desenho, né? Mas agora o mod de passageiro realmente... Tem que haver aí um trabalho coletivo, né? De outras pessoas que façam essa ponte com o mod de passageiros, né? Mas enfim, aí eu peço a vocês, né, gostaram do mod? Um mod bonito, ó, né? Tá sujo. É, não compartilhe, compartilha fotos, sabe? Screenshots, vídeos, o meu vídeo mesmo, tá? Pode compartilhar. E ajuda assim, né? Assim vocês promovem o canal, tá bom? A própria skin, tá? sgpremiumskins.com.br. Vocês, lá tem uma infinidade de skins, você vai escolher qual que é a empresa, né, que fez o seu mod. E aí vai ver as opções de veículo que eles têm lá. Eu creio que eles devem ter para as principais, né? Duas que eu tenho parceria estão lá. Tá um bem legal, né? Muito legal. O interior desse ônibus aqui, desse carro, é impressionante. Então, digno de nota, realmente a Mod Shop, né, e a Altec Mod realmente são duas boas opções de mods. Então, não compartilhe, né? Valorize seu dinheiro, né? E eles põem lá no site deles, o próprio criador de skins, né? A SG Premium Skins. Eles colocam, né? Por que investir em skin? Aí eles respondem, né? Se você, assim como nós da SG, gosta de simular com o máximo de qualidade pelos trechos, né? As estradas virtuais do ETS, né? Usando mod de ônibus, então você veio no lugar certo. As nossas skins são criadas do zero, né? O que é muito legal, sem vício, né? E por uma dupla de designers dedicados e conhecedores do assunto busologia, tá bom? Então assim, todo mundo precisa trabalhar para comer. A gente compartilhar esses arquivos da Mod Shop, da Skin, SG Premium Skins. Continue à direita. É uma forma de desvalorizar o que os caras estão fazendo. Você imagina só, eles pegarem e começarem a compartilhar só com os amigos, né? Porque deixar de fazer, eu creio que eles nunca vão deixar. Mas também tem hora também que, você não ganhando nada, uma hora o hobby passa, né? Então, não deixa de... Não compartilha, não. Hey, I ask something for you. Please, don't share this mode files. This mode was made by modshop.com.br. This is a G7-1800 double-decker bus. Right, and this skin was made by sgpremiumskins.com.br. I will share with you both websites a direct link to buy this mold. And please don't share this screenshot, share videos. You can share my video, of course. It's good for my channel. Right? You can continue subscribe my channel, e right? Depois vire à esquerda. But please, everyone needs to eat something, right? Everyone needs. Just vire à esquerda. Just don't share, okay?
don't share this file, this mold file and this skin file, right? Just remember, this skin is a dirty skin, right? It's not a clear skin. I showed last week, 1 week ago, right? The same day, not the day, but last Thursday, and the same time, okay? And this is a really good Brazilian buzz mold, right? And a really, really good one, skin, buzz skin, right? And I say, please don't share this. These guys have a talent for this, like a designer, a mold designer, right? Like a skin designer. Prepare-se para virar a direita. We need support. We need support. They both a mold and a skin, right? Vire à direita. And if you don't live in Brazil, it's more easy to pay because my currency is so cheap, right? Just if you like a buses, you need to drive this. Prepare-se also para virar à direita. It's also. So, if you watch me until the end, I appreciate that. Really, thank you for this. It's special. See you tomorrow. Give me a like, please. Type comment. Acabou-se. Share this video with your friends, with your community. Subscribe my little channel, please. And follow me on Instagram, alright? Thank you. Valeu, galera, quem ficou acompanhando até o final, muito obrigado. Peço a vocês que puderem dar o like, deem um like, tá bom? Ajudem aí a gente a continuar crescendo. Só isso que a gente pede, né? Que a gente merece. Estamos trabalhando bastante por isso, né? Então, fiquem com Deus. Tudo de melhor sempre. Um abraço. Valeu, falou. Valeu, falou e fui.